dia a todos. Que Jesus nos abençoe, nos ilumine e nos proteja, né? Nós estamos estudando o livro No Mundo Maior e hoje é a segunda parte do capítulo Psicose Afetiva. É um livro psicografado por Francisco Cândido Xavier através do espírito de André Luiz. Nós já estudamos em capítulos anteriores sobre a psicose, né? Quem não entendeu direito lá, volta lá nos capítulos. O capítulo 12 explicou bastante coisas, né? Então, a gente quiser voltar para entender o capítulo, essa fase da psicose é muito legal lá. Então, o que é a psicose? A psicose, ela é um transtorno, quer dizer, uma confusão mental que faz com que a pessoa perceba ou interprete as coisas de maneira diferente das pessoas que convivem com ela. Então, essa psicose, ela se manifesta através de alucinações e também de delírios. As alucinações são viagens imaginárias que a pessoa faz a partir da sua imaginação, por causa desse estado confuso da mente, que são causados por preocupações, por ciúmes, pela vaidade, pela ambição ou por outras coisas que acabam prejudicando o espírito. E os delírios é quando a criatura, ela vê ou acredita na possibilidade de pessoas ligadas a ela ou não de articularem meios de prejudicá-la, assim, roubando ou até mesmo de assassinando. Então, a palavra psicose, ela é usada para descrever condições que afetam a mente, onde houve alguma perda do contato com a realidade. Então, na semana passada, o João iniciou esse capítulo da psicose afetiva. E nós conhecemos, então, a nossa personagem, que é a Antonina. Então, a gente pergunta, a Antonina, porque ela estava passando por aquele estado confuso que ela estava vivendo ali naquele momento, ela é uma pessoa má? Ela é uma pessoa ruim? Não. A Antonina, ela é uma pessoa boa, uma pessoa caridosa. Ela estava sempre disposta em ajudar as outras pessoas. Ela tinha ajudado a sua mãe a cuidar da irmãzinha. A irmãzinha casou, teve filhos, ajudou a irmã a cuidar dos filhos. E além do mais, ela conheceu um tal de Gustavo. Que esse Gustavo foi o que desencadeou tudo na vida de Antonina. Porque Antonina, ela tinha um sonho com esse Gustavo. Ela queria se casar com ele. Constituir uma família, ter um lar equilibrado. Só que o que aconteceu com o Gustavo? Ele não sonhou o mesmo sonho que Antonina. Ele estava em outra. Ele tinha se tornado médico e aí ele acabou se casando com uma outra moça, que foi então que causou todo esse desequilíbrio em Antonina, né? E trouxe então a ela entidades infelizes que estavam junto com Antonina ali. E esse caso de Antonina traz uma realidade para a nossa vida, né? Que nós precisamos ajudar as outras pessoas. Mas só isso não basta, não. É necessário que a gente tenha um equilíbrio mental, que a gente tenha equilíbrio emocional, para nós vivermos em contato com a espiritualidade maior e evitarmos, então, essas entidades infelizes e inferiores junto de nós. Então, esse desequilíbrio de Antonina fez com que ela tivesse a ideia de se suicidar. Mas como ela era um espírito bom, ela atraiu para junto dela a ajuda do plano maior. E aí, então, naquele momento estava Calderaro e André Luiz, que eles receberam dos emissários de luz a incumbência de impor a Antonina num sono profundo antes da meia-noite. Porque ela iria receber a visita de dois grandes amigos. Aí então o André Luiz, ele fala para nós que estava junto de nós Mariana, que fora dedicada mãe
de Antonina e também o Márcio, que é um espírito iluminado que está ligado a Antonina desde séculos remotos. Agradeceram sensibilizados à atuação do meu orientador, que passou então a doente à direção materna. E a simpática senhora, desencarnada, inclinou-se sobre a filha, chamou-a docemente como fazia na terra. Antonina estava parcialmente desligada do envoltório grosseiro. Ela ergueu o seu organismo perispirítico, encantada e feliz. Então a gente vê aqui que a Antonina, ela estava num choro convulsivo, com ideia de suicídio, mas naquele momento ali, ela passou, porque ela estava, sentiu amparada pela mãe, ela se sentiu feliz. Aí então ela gritou, mamãe, mamãe, desabafando a refugiar-se entre os braços maternais. Mariana, a mãe, carinhosa, apertou-a de encontro ao seu peito, pronunciando palavras enternecedoras. Aí eu fico imaginando assim, a alegria de Antonina com esse encontro da mãe, né? A mãe desencarnada, ela estava, Antonina, num total desequilíbrio, ela estava se sentindo só, ela estava se sentindo infeliz, mas a partir do momento que ela ouviu a voz da mãe, o estado dela já passou a alegre. Aí então ela continua dizendo, mãezinha, mãezinha, me ajude. Eu não quero mais viver na terra. Eu não me deixa voltar para esse corpo pesado. O destino escorraça-me. Eu sou infeliz. Tudo me é adverso. Arrebata-me daqui para sempre. Então a gente vê aqui nesse momento aqui um velho vício que a gente tem de reclamar, de querer que os outros resolvam os nossos problemas, as nossas dificuldades. Aí junto da mãe, que a mãe já havia desencarnado há algum tempo, a Antonina, ela não perguntou para a mãe se a mãe estava bem. Ela não falou para a mãe da saudade que ela estava sentindo, do amor que ela tinha pela mãe. Mas ela despencou um monte de reclamação. Todas as reclamações, atendendo a resoluções e conclusões que ela, Antonina, havia chegado, impor fim à sua própria vida. Como seria o melhor para resolver as suas dificuldades, que era através do suicídio. Mas a nobre matrona contemplava triste quando o Márcio se aproximou dela, fazendo-se visto pela estimada enferma. Então agora nesse momento aqui, a gente vai conhecer um pouquinho de Márcio. Quem era o Márcio? Né? O Márcio, um espírito que vive lá no andar mais alto da casa mental, no superconsciente. Nós já estudamos também anteriormente sobre esse assunto. Nós vamos ver a clareza dos raciocínios que o Márcio enxerga a vida de uma forma superior. E também todos os acontecimentos como oportunidades de crescimento. Então, Antonina abriu os olhos arregaladamente, ajoelhou-se instintivamente, amparada pela mãe. Eu imagino aqui que ela achou que era um santo, né? Dependendo da religião que ela frequenta, né? Que ela tinha dentro dela, ela olhou para o Márcio e viu o Márcio como um santo na frente dela. Mas Antonina, ela parecia se esforçar por trazer à sua lembrança um alguém que ficara lá no pretérito longínquo. Observava-lhe com extrema dificuldade para recordar com precisão quem ele era. Ela contemplava o emissário banhada já de um pranto diferente. Não vertia lágrimas lutuosas de momentos antes. Ela tocava-se agora de volume, de sublime conforto, de júbilo místico, que lhe nascia inexplicavelmente das profundezas do coração. A Antonina, naquele momento ali, ela mostrava outro estado de alma, né?
dependendo da situação em que ela estava vivendo, ela mudava o seu comportamento. O Márcio, então, acercou-se dela mais intimamente, pousou-lhe a luminosa destra sobre a fronte e falou para ela com ternura: Antonina, por que esse desânimo quando a luta redentora apenas começa? Eu imagino assim que Antonina tinha por volta de uns 30 anos de idade, né? Esqueceste, porventura, que nós não somos órfãos? E que acima de todos os obstáculos paira a infinita bondade. Recusas a porta estreita que nos proporcionará o venturoso acesso ao reencontro? E aqui então nós vemos que o relacionamento de Antonina e Márcio era um relacionamento já muito antigo e que por algum motivo o Márcio evoluiu, ao passo que Antonina permaneceu num estado de alma instável. Então, quando o Calderaro e o André Luiz encontraram a Antonina, ela estava num estado chorando convulsivamente. Ela estava completamente dominada pelo desequilíbrio. Bastou a presença da mãe para que ela pudesse, que ela conseguiu elevar o seu estado para encantada e feliz. E agora, na presença do Márcio, ela se sentia intimamente segura, com uma alegria misteriosa. E esses estados que a Antonina estava são estados de psicose, que são as mudanças de comportamento. Talvez porque a interlocutora estivesse de si mesma postulando excessivo trabalho para reavivar paisagens perdidas no tempo, o mensageiro advertiu fraternal: Não forces a situação, Antonina. Acalme-te. Não nos bastará o presente cheio de abençoado serviço e renovadora luz? Um dia reconquistarás o patrimônio da memória total. E por ora, contenta-te com as dádivas limitadas. Aproveita os minutos de recomposição do destino. Vale-te das horas para reconduzir as tuas aspirações a esferas superiores. Então a gente vê aqui que o Márcio, ele chama atenção para Antonina, para que ela não fique desperdiçando energias e nem tempo, tentando querer saber quem que ele era. Na realidade, eles se conheciam. E por isso, aqueles pensamentos dela não traria benefício nenhum naquele momento. E que aquela hora ali era a hora dela consertar o seu destino, harmonizar o seu mundo íntimo, voltar-se para Deus. Porque aquelas atitudes e aqueles pensamentos que ela estava tendo só estava trazendo a ela espíritos infelizes para junto dela. Aí Márcio continua falando para ela assim: olha, quais são os motivos que te sugerem esse crime, que é o de provocar a sua própria morte? Quais são as razões que te conduzem os passos na direção do precipício tenebroso? A tua mãe e eu sentimos de longe o perigo e nós aqui estamos para te ajudar. Aí o Márcio fez uma longa pausa, fixando ela amorosamente, e falou para ela: Oh, minha abençoada amiga, não abriste assim o coração aos monstros. Eu vou voltar, Jefferson, para esse corte. Oh, minha abençoada amiga, não abriste assim o coração aos monstros do desespero? Dize-me, não mantenha silenciosa. Eu não sou o teu juiz, eu sou o teu amigo da eternidade. Não terei o consolo de ouvir-te? Aí o André Luiz diz para nós que a enferma desejava falar. Só que, no entanto, aqueles suaves raios de luz emitidos por Márcio
cercavam-na toda, sufocando-lhe a garganta no êxtase daqueles instantes inesquecíveis. A luz do mar era tão intensa que ela não conseguia falar. Aí eu fico imaginando assim, se a gente visse, né, se a gente tivesse condições de ver um espírito de luz chegando aqui no centro, eu acho que a gente ficaria num estado também muito emotivo, né? Aí ele continua, ele, porém, desejando evidentemente proporcionar-lhes oportunidade no mais amplo desabafo, ele a levantou, cuidadoso, e insistiu. Fala, Antonina, fala. Aí a gente vê que o Márcio estava tentando conversar com a Antonina, para que ela expressasse aquelas angústias que ela estava trazendo dentro dela, aquelas tristezas, para que ele pudesse auxiliá-la com mais clareza. Aí Antonina, naquele momento ali, ela balbuciou timidamente: estou exausta. Mas o Márcio continua falando para ela que ela jamais foi esquecida. Recebeste 1000 recursos diversos da Providência, indispensáveis ao valioso serviço da redenção. Esses recursos que o Márcio vai passar para Antonina, todos nós recebemos ele diariamente. São recursos da Providência Divina, né? Que é o nosso corpo perfeito, o nosso corpo terreno, que são as bênçãos do sol, as oportunidades de trabalho, as maravilhas da natureza, os laços afetivos, as próprias dores da experiência humana, são inestimáveis dons do divino suprimento? Ignoras, querida, a felicidade do sacrifício? Renegas a possibilidade de amar? Aí o André diz assim, que ele viu, André diz assim, foi então que vi a jovem mulher contemplá-lo mais confiadamente. Sentindo-se forte ante a insofismável demonstração de carinho, abriu-se com franqueza fraternal. Aí ela diz, tenho sonhado com a posse de um lar. Desejo viver para um homem que, ao seu turno, me auxilie a levar a existência. Idealizo receber de Deus alguns filhinhos que eu possa acariciar. Será pecado, celeste mensageiro, desejar tais coisas? Será crime a mulher que busca santificar os princípios naturais da vida? Depois de trabalhar muitos anos a fio pela felicidade dos que me são caros, noto que o destino me escarnece de minhas esperanças. Será virtude viver entre pessoas alegres e felizes quando o nosso coração queda morto? Márcio ouviu-a fraternalmente, afagando-lhe as mãos e evidenciando suas altas aquisições do verdadeiro amor. E acrescentou mais compassivo e mais terno: ah, minha abnegada amiga, não permitas que as sombras de algumas horas te encubra a luz dos séculos por vindouros. É possível, Antonina, que sintas tão lamentavelmente só quando o Supremo Senhor te concedeu o sublime lar do mundo inteiro? A humanidade é a nossa família. Os filhinhos da dor nos pertencem. Reconheço que transitórias humilhações no sentimento te laceram a alma. Que desejarias arrimar-te a um carinhoso braço de um companheiro digno e fiel? Só que, no entanto, minha querida, é da vontade superior que recebas, por enquanto, as vantagens que podem ser encontradas na solidão. Ah, eu pensei assim, ai, que dó dela, né? Mas nós vemos aqui, temos várias amigas, várias pessoas conhecidas, né? Que elas não tiveram filhos, mas que elas arrumaram, ajeitaram outras tarefas, não para substituir, mas para se sentir mais amparada, né?
Se há períodos de florescimento nos vales humanos, dentro dos quais nos inebriamos à plena primavera da natureza, existências se verificam aparentemente isoladas e desditosas nas culminâncias da meditação e da renúncia, a cuja luz nos preparamos para novas jornadas santificadoras. Não suponhas que a fatal passagem do sepulcro nos abra a porta à liberdade. Segue-nos a lei a toda parte, e o Supremo Senhor se exerce a infinita compaixão. Não despreza a justiça inquebrantável. Dá-nos invariavelmente a eterna sabedoria, o lugar onde possamos ser mais úteis e mais felizes. Então aqui a gente vê que o Márcio está explicando para a Antonina dos impedimentos, dos problemas que envolvem tudo isso aí. E que foram escolhas dela lá no mundo espiritual. E que justamente para ela conseguir se elevar o seu espírito, ela está aqui para aprender, para renunciar à própria vida em prol de outras pessoas. Aí então Márcio fala para ela também que morrendo ou que se suicidando não vai ajudá-la, né? Que não vai livrar ela dessa vida infeliz que ela está vivendo. E que na realidade, se ela se suicidar, tudo vai piorar. E que somente através do entendimento e vivendo o que ela programou e planejou lá no mundo espiritual, ela vai sair dessa existência agora vitoriosa e feliz. Aí o Márcio continua falando para ela: declara-te deserdada e infeliz, no entanto, ainda não recenseaste a possibilidade sublime que te rodeia. Dize-te incapacitada de abraçar os pequeninos de Deus. Mas por que tamanho exclusivismo aos rebentos consanguíneos? Não enxergaste até hoje as crianças abandonadas? Nunca viste os filhinhos da miséria e da privação? Se não pode ser mães de flores da própria carne, por que motivo não te fazes tutor espiritual dos pequeninos necessitados e sofredores? Acreditas, Antonina, que possamos ser absolutamente felizes escutando gemidos à própria porta? Haverá perfeita alegria num coração que pulsa ao lado de um coro de lágrimas? Quantas lições o Márcio traz para nós meditarmos, né? Ele explica para nós assim, que se nós não tivermos um filho, nós podemos ir, por exemplo, numa escola, numa creche, numa instituição, e olhar uma criança e cuidar dessa criança, dando um material escolar, um uniforme, uma roupa, né? Para que a gente possa substituir essa criança, o nosso filho, olhando para essa criança, né? A gente pode fazer isso daí. É verdadeira infelicidade acreditar-se alguém favorecido dos céus, como se o pai compassivo e sábio não passasse de frágil e parcial ditador? Sacode a consciência adormecida. Lembra-te que o Todo-Poderoso não se adstringe ao nosso particularismo de criaturas falíveis. E não esqueças de que nos pesa perante a universalidade dele inalienáveis deveres de trabalho, exercitando os preciosos recursos que nos concedeu, a fim de alcançarmos um dia a perfeição e a sabedoria e o amor. Aí, nesse encerramento desse capítulo, dessa parte aqui, eu penso assim, que eu sou igual a Antonina. A cada acontecimento, a cada instabilidade do meu dia, da minha vida, eu tenho um comportamento diferente. É. E esses conselhos que o Márcio está passando, eles servem para a gente analisar.
e que cada um de nós possamos entender esses exemplos, colocá-los em prática na nossa vida, não deixá-los no esquecimento. Deus, Ele deu essa vida para nós, para que nós façamos o melhor que pudermos fazer para crescermos nessa existência. E Deus também, Ele não privilegia ninguém, não. Que ninguém de nós somos queridinhos de Deus. Todos somos seus filhos. E é isso que precisamos aprender. Para que um dia alcançaremos a sabedoria e o amor. Então, meu capítulo, minha parte, encerra aqui. Aí, a semana que vem é o término desse capítulo. Muito obrigada a todos. Ficam com Deus.